E agora você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã, produção e apresentação Berenice Lima e Deusa Nogueira. Alô, ouvinte da Rádio Rio de Janeiro. Estamos nós estudando a agenda cristã, aliás, arrumando a nossa agenda de acordo com os padrões de Jesus. Não é que a gente precisa muito, muito mesmo desse entendimento, já que a gente pensa no mundo regenerado, na terra de regeneração, mas a gente já sabe que essas coisas não vão acontecer, essa mudança não vai acontecer, nem por causa da mudança do clima, nem por algo extraordinário, né? Na verdade, o extraordinário que acontece é a nossa regeneração íntima, é a nossa mudança. Então, este é o grande convite para todos nós, né? E temos em Jesus esse caminho libertador, esse caminho orientador para que a gente vá paulatinamente, gradativamente, se orientando pelos padrões do Evangelho. E nós estamos nesse capítulo terceiro, Privilégios Cristãos, né? Em que a gente está vendo que o privilégio que o cristão tem é o do conhecimento do melhor. Nós estamos conhecendo melhor e com a possibilidade de trabalharmos este melhor em cada um de nós, não é? E quando eu trabalho em mim, automaticamente eu mudo a psicosfera e eu passo a ser uma referência benéfica no ambiente em que eu estou atuando. Isso é a lei, isso é o magnetismo, né? Como Kardec fala, é o piloto dessa ciência que só mais tarde nós entenderemos melhor, de uma forma mais harmônica, mais perfeita, não é? Então, está agora. Perdoar quantas vezes for necessário. Ah, meu Deus do céu. E aí no capítulo que fala, Bem-aventurados e misericordiosos, é o capítulo décimo do Evangelho, segundo o Espiritismo, quando se fala do perdão das ofensas, né? No item 15, eu leio muito esse item, gente, porque é para mim. É para mim, eu gosto muito dele. Ele diz assim, ó. Esse é uma mensagem de Paulo, apóstolo, dada em Lyon, em 1861, capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo. Bem-aventurados que são misericordiosos, item 15. Ele diz assim: perdoar aos seus inimigos é pedir perdão para si mesmo. Perdoar aos seus amigos é lhes dar uma prova de amizade. Perdoar as ofensas é mostrar que se está melhor. Perdoai, pois, meus amigos, a fim de que Deus vos perdoe. Porque se fordes duros, exigentes, inflexíveis, se usares de rigor mesmo para uma leve ofensa, como podeis querer que Deus esqueça de que cada dia tendes mais necessidade de indulgência? Infeliz aquele que diz, eu nunca perdoarei, pois que pronuncia a sua própria condenação. Aliás, quem sabe, se analisando a vós mesmos, não vereis que fostes o agressor? Quem sabe se nessa luta, que começa por uma insignificância e termina por um rompimento, não fostes vós que desferiste do primeiro golpe? Se uma palavra ofensiva não escapou de vós, se usastes de toda a moderação necessária, sem dúvida, o vosso adversário errou ao se mostrar tão suscetível. Mas essa é mais uma razão
para seres indulgentes e para que não mereça a reprovação que vós lhe dirigis. Admitamos que tenhais realmente sido ofendidos numa determinada circunstância. Quem pode afirmar que não envenenaste do fato por represália e que não fizeste degenerar em grave aborrecimento o que poderia facilmente ter caído no esquecimento? Meus queridos, isso aí é uma coisa tão interessante. Na infância, agora é claro que ainda tem, né? Mas na infância tinha aquele negócio de ficar de mal. Ficar de mal. E uma vez, uma professora chamou duas colegas que tinham ficado de mal. E ela falou assim, eu estava na segunda série do antigo curso primário, né? No segundo ano do fundamental. E ela virou e falou assim, eu queria saber por que é que vocês ficaram de mal. Gente, naquele mesmo dia, elas haviam esquecido. Se vocês estão vendo como é que isso é uma bobagem, que o bom na escola é ser bons amigos, foi Dona Diva Perrota Martins, eu não esqueço disso. E aí as duas riram, e assim, vamos dar um abraço de amigo. E acabou ali. Foi uma lição na minha infância, lá pelos 8 anos de idade, e que eu guardei na vida. Quantas vezes a gente se aborrece por uma coisa irrelevante, alguma coisa que tem a ver com a vida material, uma fala que foi mal interpretada, um olhar, alguma coisa que passou. E a gente perdeu a grande alegria que é ser amigo. Porque mais do que ter amigos, a grande alegria é ser amigos. É três sentimentos. Uma companheira também muito querida do meu coração, a nossa Isis Celeste, ela uma vez, ela sempre agradece muito pelo trabalho da rádio, sabe? Ela é muito querida, a Rádio de Janeiro para ela é um movimento assim, muito querido, de muito amor, de muita... Ela percebe o esforço e aproveita esse esforço. E ela uma vez falou assim, ah, Deusa, quando você fala assim, meus irmãos, meus amigos, como é que isso vai ao coração? Porque a gente está gravando o programa, mas a gente sabe que chega. E esse conteúdo vibratório de amizade é algo que a gente envia, mas é algo que a gente recebe também. A Berenice, nesse momento, está lá no trabalho do abrigo, vocês têm visto, né? Ela até manda todo dia uma postagem, falando uma mensagem e mostrando um aspecto do trabalho. E a gente está momentaneamente separado nesse projeto que a gente veio caminhando juntos. Mas eu tenho certeza que a vibração de amizade Berenice, para mim, como sustentação, e a minha vibração também para ela, como sustentação na tarefa, está chegando. E eu tenho certeza que as vibrações que vocês têm de saudade, né? Muita saudade, Berê, da fala dela, da fala inteligente, oportuna, afetuosa, alegre de Berê, está fazendo falta nesse nosso estudo da obra de André Luiz. Mas essa vibração é de saudade, de carinho, está chegando a ela também, porque assim, gente, tudo vibra no universo, tudo vibra. E a vibração do amor, ela reverbera porque ela está de acordo com a lei de Deus. É alguma coisa que vai e atinge e chega ao outro. Então, essa questão da amizade... E a gente vive um momento em que as pessoas contam, né? Os seguidores, tem os influenciadores digitais, e tem não sei quantos milhões, tudo isso. E eu tenho tantos milhões de amigos, mas há uma questão que Jesus nos oferece, é um privilégio cristão, é ser amigo, ser irmão, considerar o outro. Isto é fundamental para a nossa vida, não é? Isso é alimento, é sustento para as nossas caminhadas, por mais difícil e áspero que seja o caminho. Então, Paulo, ele vem dizendo assim, né?
Quem pode afirmar que não envenenaste do fato por represália e que não fizeste degenerar em grave aborrecimento o que poderia ter facilmente caído no esquecimento? Se dependia de vós impedir as consequências e não o fizestes, sois culpado. Admitamos finalmente que não tendes em absoluto nenhuma reprovação para fazer de vós mesmos. Então, maior seria o vosso mérito se vos mostrardes clemente. Há, porém, diz nosso Paulo, duas maneiras bem distintas de se perdoar: o perdão dos lábios e o perdão do coração. Muitas pessoas falam referindo-se ao seu adversário: eu o perdoo, enquanto que interiormente experimentam um secreto prazer pelo mal que lhe possa acontecer, dizendo para si mesmos que ele só tem o que merece. Quantos também dizem: eu perdoo, e acrescentam: mas jamais me reconciliarei, não quero revê-lo mais em minha vida. Esse é o perdão segundo o Evangelho? É claro que não, nos diz Paulo. O verdadeiro perdão, o perdão cristão, é aquele que tudo esquece, lançando um véu sobre o passado. Esse é o único tipo de perdão que será considerado, porquanto Deus não se contenta com as aparências. Ele sonda o fundo do coração e os mais secretos pensamentos. Ninguém se impõe a ele com palavras e simples fingimentos. O esquecimento completo e absoluto das ofensas é próprio das grandes almas. O rancor é sempre um sinal de baixeza e de inferioridade. Não vos esqueçais de que o verdadeiro perdão se reconhece muito mais pelos atos do que pelas palavras. Então é Paulo, uma mensagem belíssima do Evangelho, trazida por Paulo em Lyon, em 1861. E o nosso, André Luiz fala: perdoar quantas vezes forem necessárias. Por quê, gente? Doutor Hermo, um dos diretores espirituais da nossa casa, ele diz que o perdão é o que há de melhor que eu posso oferecer a mim mesmo. E hoje, a ciência mesmo nos diz que o ódio, a mágoa, o ressentimento causa o quê? Causa câncer, causa problemas circulatórios, a gente adoece. E eu lembro que num dos encontros de medicina espiritual, lá do Centro Espírita Leon Denis, a sessão doutrinária trabalhou isso, né? Perdão faz bem à saúde. Então, se a gente quer ser saudável, a gente pode tomar vitamina, a gente pode tomar a injeção, a gente pode tomar homeopatia, o que a gente quiser. Mas que a gente cuide da saúde mental, liberando esse peso, esse entrave, essa obstrução que a ausência de perdão faz na vida de cada um de nós. E aí ele continua: superar os obstáculos. E eu gosto muito da nossa Luzia Matias, quando ela fala, né? Obstáculo é desafio. E a gente só é desafiado para melhorar. Vamos pensar no atleta. O atleta é alguém que a cada momento ele tem uma nova meta a alcançar. E muitas vezes, quer dizer, na maioria das vezes, é superar a própria meta dele, quando a gente vê os medalhistas. O medalhista, ele já é, por exemplo, o recorde, né? Ele é top naquela área, né? Ele já tem não sei quantas medalhas de ouro, ele é muito bom. Mas por que ele continua a treinar? Porque ele quer cada vez ser melhor. Vamos colocar os obstáculos, desafios na área moral. Qual é o grande desafio para a gente? É ser hoje um pouquinho melhor do que eu fui ontem, sabendo que amanhã
eu devo ser um pouquinho melhor do que eu fui hoje. É este o desafio para a evolução. E qual é o obstáculo? Está do lado de fora? Não, está dentro da gente mesmo. São esses amigos inseparáveis que a gente muitas vezes amimalha. É a nossa preguiça. É a nossa falta de perseverança. É a falta de entendimento. Quantas vezes a gente agasalha a ignorância sobre certo assunto, a gente não quer estudar, não tenho tempo, não tenho paciência, tenho muita coisa para fazer. Quais são as muitas coisas que ocupam o nosso dia? Será que a gente precisa gastar todo o tempo nela? Não estou falando que não seja não fazer, não. Mas será que com um pouquinho de ordem, um pouquinho de discernimento, a gente não poderia organizar o tempo para tudo? É a agenda cristã. É o nome do livro. A gente não pode agendar, ter uns dias para fazer as atividades e dedicarmos um tempo ao nosso esclarecimento, não é o do outro, não. O que a gente precisa saber e conhecer? Temos a leitura. Ah, mas a leitura não dá. Temos o audiobook. Temos as diferentes mídias nos trazendo conhecimento. O que é que está acontecendo com a gente, que a gente está se afastando de Jesus, se afastando da orientação da doutrina espírita? O que está acontecendo com a gente? Vamos analisar? E vamos superar esse obstáculo que é nosso? Vamos ver que a responsabilidade não é de A, B, C ou D. É da nossa organização, é do nosso foco em qualificarmos a nossa vida. Vamos mais um pouquinho. Conservar a jovialidade e a doçura. E aí alguns poderiam falar como eu. Ah, mas eu já sou da terceira idade. Ih, como é que é? Só que a jovialidade não é do corpo. O que o jovem tem? O jovem tem projetos. O jovem tem sonhos, o jovem tem coragem, o jovem tem esperança em conseguir a meta. Isso é uma característica da adolescência. O jovem, ele quer se afirmar, ele quer um lugar na sociedade. E a gente? O nosso lugar como filho de Deus, as nossas metas. Ainda mais que sabemos que somos imortais. Somos espíritos vivendo uma experiência material. A matéria não vai acabar com a gente. As nossas metas para o futuro. No livro dos Espíritos, Kardec até pergunta. A gente pode já ir preparando, enquanto encarnado, as nossas próprias reencarnações? E tem uns de nós que fazemos até essa organização de família. Ah, na próxima encarnação quero ver seu filho. Ou quero ver sua mãe. Quero ver assim. A gente fala brincando, mas já planejando. A nossa vida espiritual, como é que a gente quer, né? Quem a gente quer encontrar? Como é que a gente quer viver essa experiência quando o nosso corpo tombar? Quando a vida física acabar? Isso é jovialidade, por incrível que pareça. Ah, mas que coisa fúnebre, não é não. É jovialidade. Eu saber que eu continuo, eu saber que eu aprendo, eu saber que o amor não acaba, eu saber que as relações de afeto vão continuar para sempre. Isso vai dar alegria desde agora, gente. Desde agora. Quando eu penso nesse grande futuro, eu começo desde agora a ter esse bom ânimo, para superar os obstáculos e a doçura. Eu assisti, e eu não posso falar o nome, né? Mas teve a live de uma artista assim, bem conhecida, bem querida mesmo, muito querida, uma voz belíssima. E a live foi feita. E com certeza é o grupo que fez, um grupo até que tem com patrocínio estrangeiro, tudo isso, mas não tiveram tanto cuidado. É só uma dica, foi a live de 75 anos dessa artista.
Então eles prepararam lá, mas não foi tanto. O palco um tanto soturno, a casa era uma casa linda, mas a iluminação foi falha. E algumas falhas de direção, né, de tudo isso. E ela estava ali, né? O lugar quente, né? Quer dizer, a ventilação não foi adequada e ela sentiu suor, tudo isso estava cansativo. E a direção mesmo não foi assim alguma coisa bem trabalhada para atendê-la. E ela famosa, já cantou nos palcos do mundo todo. O que que a gente percebeu? E aqui em casa, eu e meu marido comentamos sobre isso. A generosidade dela. E ele falava assim, mas que absurdo, olha só. Ele é da área de arte, né? Então ele observava, que absurdo, olha só, como é que é isso? E ele falou assim, olha, num outro momento, ela largaria o microfone e cairia, e sairia fora. E aí eu falei assim, olha a idade, o que que faz? A vivência, o que que faz? A mudança de valores. Então, ela foi extremamente doce, extremamente compreensiva com aquelas criaturas que ofereceram um ambiente aquém daquilo que ela estava acostumada a viver. Mas, mesmo assim, ela passou a sua música, passou a sua mensagem. Então, em qualquer idade, a gente pode conservar essa jovialidade, essa doçura. E aí ele vem na consequência disso. Sustentar o bom ânimo. O que que Jesus falou? No mundo sofrereis tribulações, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. É a palavra de Jesus, gente. Então, o bom ânimo é um convite para todos nós. E é um ponto fundamental na manutenção da saúde física e da saúde espiritual, gente. Somos filhos de Deus, somos herdeiros do Pai. Estamos tendo uma oportunidade inundada de amor. Isto haverá de conservar o nosso bom ânimo, porque a lei de Deus é do progresso. E o melhor sempre está por vir. E continua André Luiz: desprender-se dos enganos do mundo antes que o mundo nos desengane. Gente, não dá para colocar, meus amigos, meus irmãos, todas as cartas da nossa vida no que é transitório. Então, tem muitos enganos, como as criaturas falam, tem muito canto da sereia, né? Então, vamos dar uma relatividade aquilo que o mundo nos oferece, que a vida material, que as ideias materialistas nos oferecem como felicidade. Vamos nos desprender disso. Podemos usufruir, mas não de forma definitiva. Vamos usufruir isso de forma transitória. Porque senão a gente vai ter grandes desenganos e grandes dores desnecessárias. Porque a proposta, o grande privilégio cristão, é a última frase que André Luiz encerra esse capítulo: perseverar no bem até o fim. E vamos entender aqui fim como final, mas vamos entender fim como finalidade. E vamos entender o bem como o entendimento, a nossa adesão à lei de Deus. Quanto mais eu entendo, quanto mais eu me integro, quanto mais eu me identifico na lei de Deus, mais eu vou ter uma felicidade. Mas não é a felicidade enganosa do mundo, da ilusão, não. É a felicidade inalterável, que é atributo, vamos dizer assim, que é conquista, que é, se vocês quiserem usar a expressão, privilégio de todo filho de Deus. É para isto que fomos criados. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.